Bem-vindos a mais um vídeo no meu canal, mano. Pra você que é novo, caiu de paraquedas, já se inscreve. E, mano, hoje é um dia que, tá ligado? Já esperei muito tempo, combinei com ele ali, ó. JF. Salve, rapaziada. Bom dia. Fala pra eles o lugar que a gente vai gravar hoje, Galera, é o mano. seguinte, hoje a gente vai numa igreja abandonada, rapaziada. É uma igreja onde está tudo quebrado, é uma igreja que foi abandonada há muito tempo e reza a lenda que os padres da igreja foi todo enterrado ali na parede da igreja. Mano, doideira, doideira, doideira. Então, assim, mano, você viu, né? O cara falou, eu ainda não fui lá, eu só vi as fotos que ele mandou, vídeo. E, mano, fica aí no vídeo que vocês vão gostar. E o lugar é macabro, mano. Fica aí, valeu? É nóis, acompanha. Agora. E aí, mano, vamos entrar? Bora, tô aqui Bora. já com o M4. Vamos embora então. Lembrando que o Matheus tá com a Airsoft aí, galera. Um M4 aí. Muito top, se liga. Eita porra. Caraca, Olha urubu, aqui. urubu, urubu. E aí, mano, vamos Top armar aqui, preço, ó. velho. Foi urubu. Nossa, olha só. Já fiquei arrepiado Vambora? aqui. Vambora, vamos entrar, galera. Vamos entrar aqui na igreja abandonada. Vamos ver, mano. Silêncio, silêncio. Mano, vai por aqui, ó. Que eu vou ir abrindo por aqui assim, ó. Aquela porta lá, não sei se tem alguém ali. Caralho! Mano! Você filmou? Caraca! Aqui, galera, olha só. É o que eu tava falando no começo. Mano, dá muito medo. Tá tudo aberto, velho. Já arrancaram os caixões daqui, ó. Os padres eram enterrados aqui, olha só. Em toda parede tem um buraco. E nesse buraco aqui, os padres eram enterrados. Galera, a sensação aqui dentro é muito estranha, velho. Né? Muito estranha. Parece que entra toda hora. E é, mano, é aqui, ó. Os padres eram enterrados aqui. Só os padres estavam chegando. Agora, é oh. muito estranho. Quem que tá aí, mano? Barulho de sei lá. Ô, sai, sai, sai daí, mano. Sai daí, eu ouvi um barulho. Vai, tá tudo pinchado aqui, mano. O pessoal parece que vem aqui pra usar a droga. Aí. Parece que alguém fica sentado ali no cantinho. Tudo fechado, rapaziada. Se liga, ó. Doideira. Tá piscando aí? Tá. Fez isso pra lá. Caralho. Rapaziada, vou voltar aqui à noite. É, vai ficar no critério de vocês. Se vocês gostarem do vídeo, deixar like. Deixa o like no vídeo aí, deixa o comentário. Comenta aí se vocês querem que a gente volte aqui à noite, rapaziada. Comenta a gente aí. Vai voltar aí, mano. Será que dá eco? Escova, sei lá. Eco! Não chamar muita atenção, não. Porque aqui é muito quieto. Pessoal, olha isso. Isso aqui é aquelas madeiras de trilho, né? Bota no trilho pra trás. Mano, esses passarinhos. Tá tudo agitado, cara, olha. Mano, tem uma escada ali, ó. Você viu? Vamos lá ver a escada. Vamos lá ver a escada aqui. Caraca, tio. E aí, velho? Será que eu tô subindo? Não sei. Aqui agora eu tô em cima ali, ó. Mano, eu vou subir. Vai subir? Deixa eu. Fica debaixo, cara. Cuidado, hein, mano. Tá bem quebrado ali.
olha aqui. Mano, dá nem pra eu olhar, eu olho pra cima e não dá pra ver. Cuidado. Caraca, mano. Oh, que medo. Cara, a igreja... Tô tremendo. A igreja parece que praticamente tá caindo, tá ligado? Mano, tá muito alto. Vocês não têm noção da sensação. A sensação que eu tô aqui, cara. Tamo filmando. Vambora. Cara. Sei lá. E é isso, mano. É, se vocês gostarem aí do vídeo, tá ligado? Dê bastante like aí. A meta de like pra esse vídeo é 80 likes, mano. Não sei se vai chegar, né? Porque meu canal é muito pequeno. Vamos voltar à noite, hein, rapaziada. Se tiver bastante like, meta de like pro canal do mano aí, 80 likes. Se bater 80 likes, a gente vai voltar aqui de noite, mano. Vamos voltar de noite. E é isso daí, mano. Deixe seu like, espero que tenham gostado do vídeo. Valeu? Fechou? Tamo junto. É nóis, valeu!